Você deve ser o Rodrigues, o revolucionário. Você deve ser o Javi. Não sou. Não tenho tempo para explicar. O Javi disse que você poderia providenciar os equipamentos que ele precisa. É mesmo? A Mão Negra acabou confiscando as coisas dele lá na cachoeira. Se derrotá-los, pode levar os equipamentos para ele no túmulo de Sumac. Senhor Rodrigues, aqui é o Javi Huerta. Lamento não termos nos conhecido ainda. É melhor valer a pena, amigo. Vai valer. Eu juro. De volta aos postos. Que lugar, hein, Javi? Um aqueduto com pelo menos 6 séculos e fechado pela Mão Negra desde a descoberta. Aham. Eu juro, eu vou explicar tudo. Tem um mapa dentro do avião. Você pode pegar minhas coordenadas lá. Peguei o mapa. Pra onde eu vou? Eu queria começar pelo lugar de onde está vindo. O aqueduto não fica escondido atrás dessas portas à toa. Eu passei anos reunindo evidências de que os povos indígenas de Solis eram mais avançados do que nos ensinaram. Os Espinosa não gostavam que ninguém questionasse a narrativa deles. Eu fui preso, minha esposa não fala comigo, minha reputação foi para o lixo. Seu amigo suspeito parecia achar que você estava bem. Eu fiz aliados na prisão. Pessoas que viam brechas na fachada. Agora eles me ajudam a revelar a verdade.
E pra que precisa de mim? Acredito que eu tenha descoberto o caminho para a tumba de Otorongo, o último governante do povo pré-Espinosa de Solis. De acordo com os livros de história, Otorongo foi executado por diversos assassinos. Mas eu acredito que a realidade seja mais complexa e perigosa. Pra quem? Pros Espinosa, pro monopólio deles. Se essa parte da história for mentira, o que mais pode ser? Histórias, registros criminais, resultados de eleições. A verdade é uma mercadoria para os ricos. Desembolse o valor certo e... tchatim! Sua mentira vira verdade. Você teve muito tempo para pensar na prisão, né? Você não faz ideia, senhor Rodrigues. Me encontre na boca do cenote quando você chegar. Do quê? Ah, uma caverna, no alto da montanha. Javi Huerta? Você trouxe o que eu pedi? Sim. Seu estoque está seguro agora. Que tal largar a arma? Não é uma arma, senhor Rodrigues. É uma relíquia. Uma imagem de Otorongo. Do século XVI. Então, ia me bater com isso aí? Te bater? Eu ia fugir com ela. Para protegê-la. É muito preciosa. Sim. A Mão Negra estava muito interessada na sua coleção. Sim. Bom, a verdade é uma arma muito poderosa. Oscar Espinosa tem medo que eu a use contra ele. E acha mesmo que a tumba do Otorongo pode ajudar a derrubar o Espinosa? Derrubar? Talvez não. Desacreditar? Com toda certeza. E essa é a tumba do Otorongo? Ah, não é. Não, essa é apenas a tumba do criado dele, Sumac. Mas não consegui avançar mais sem o meu motor retrátil. Você o trouxe? Ah, entendi. Bueno, vamos começar. Objeto que precisamos do motor retrátil, Rico. Eu acho que ele está conectado ao maquinário subterrâneo. Isso pareceu alguma coisa. Eu tô vendo uma cabeça gigante. Segue ela, Rico. Já deu para ver que tipo de dia vai ser hoje. Essa é uma escultura antiga de uma pessoa honrada. Esse deve ser o semblante de Sumac. Javi, o grandão e eu estamos no fundo da caverna. O que você vê? Tem um mecanismo no chão. Parece quase do mesmo tamanho da cabeça. É uma fechadura grande, Rico. A Uma é a chave. Você consegue usar o motor retrátil para colocar a Uma no mecanismo? Por que não?
Aconteceu alguma coisa. Uma porta abriu. Deve ser a cripta. O local do sono eterno de Sumac. Rico, por favor. Tem um crânio humano com uma vela dentro. Acende ela e se prepare para qualquer coisa. Tem uma escrita na parede. E enterrado. Restam apenas 5 leitos. Significa alguma coisa para você? Não. Parece ser uma única linha de um texto maior. Tem que ter mais. Se for para ferrar o Espinosa, conta comigo. Ótimo. Outros próximos a Otorongo devem ter as outras linhas. As tumbas da família dele, dos conselheiros. Vou ficar de olhos. Abertos. Alguém está transportando um artefato falso em um veículo perto de você. Faça o favor e se livra do veículo. Perdemos o alvo. Vamos aguardar por enquanto. Você não se importa? Já era. Perdemos o alvo. Vamos aguardar por enquanto.
Receptamos informações de que a Mão Negra está planejando explodir Puerto Tuyo se a gente avançar. Será que pode ir lá dar uma olhada? Sim. Eu aviso quando estiver na área. Puerto Tuyo é uma cidade fantasma. A Mão Negra deve ter evacuado. Como eu acho essas bombas? Transmissor no posto de guarda da Mão Negra. Me conecta pra eu dar uma olhada. Também não tem ninguém aqui. Izzy, vai. Botaram explosivos em veículos. São simples. É só jogar na água para desarmar. Merda. Rico, eles estão armados. Merda. É uma armadilha. Você tem minutos, chefe. Joga o máximo que conseguir na água. A gente precisa salvar o porto. Isso é uma bomba. Joga na água. Achei outro. Vamos nessa. Gostei disso. Não para, Rico. Já foi metade.
Vambora! As bombas já eram. Ah, bacana. Ah!
Bela caranga.